Olá pessoal, boa tarde. Hoje estarei ensinando para vocês a fazer uma torta de frango de liquidificador. Bom, aqui eu estou usando um peito de frango inteiro, sem pele e sem osso. Ela está lavado com vinagre. Agora você tempera a gosto, com um pouquinho de sal, tá? Um pouquinho de pimenta do reino. Bom, eu pré-aqueci um pouquinho de azeite aqui na panela, né? Com um pouquinho de creme de alho. Pode ser também um dentinho de alho, como quiser. E então, eu vim com frango já temperado, né? E coloquei aqui. Tá dando uma fritadinha no peito. Começa a dar uma tostadinha. Aí eu venho com uma pitadinha de colorau. Coloco aqui, porque quando o colorau frita, ele solta a coloração dele. Então vai ficar uma cor bem bacana. Quando o peito estiver tá bem fritinho, você vem, coloca um pouquinho de água, não muito. Tampe a panela e deixe cozinhar. Enquanto o peito de frango já cozinhou, ele está esfriando, a gente vai fazer a massa aqui no liquidificador. Aqui eu acrescentei óleo, ovos, fermento em pó, coloquei trigo, olha só, uma pitada de sal e um pouco de leite. Ela vai ficar assim, ó. Uma mistura homogênea. Bom, o peito já cozinhou, já desfiou. Você reserva, liga a panela, coloque a cebola, um pouquinho de alho, deixa dar uma douradinha, tá? Enquanto ela doura, você vem, coloca o tomate. Coloque o peito de frango com um pouco do caldo na panela, mexa bem. Ó, coloque um pouquinho de colorau, tô adiantando aqui. Ó, coloque o milho, a ervilha e deixa incorporar o tomate picadinho com o resto do caldo, ó, tá vendo? É pouquinho caldo, tá? Aí você vem, ó, coloca meio caldo de quinó, tá? Eu coloquei no sabor carne, porque eu acho que realça mais o sabor do frango, tá? Deixa ferver. Gente, essa massa de liquidificador, ela é muito fácil. Ó. Após colocar todos os ingredientes, você vem, bate e vai ficar assim, ó, nessa consistência, tá? A quantidade dos ingredientes está na descrição do vídeo, tá bom? Ó. Bom, quando o molho estiver quase secando, você vem, coloca um pouquinho de molho de tomate.
equivalente a 2 colheres de sopa aproximadamente, tá? Mexe bastante. E desliga. E prepara a forma untada e enfarinhada pra gente montar a torta. Aí, quando você desliga, antes de você preparar a assadeira, aí você coloca a azeitona, tá? Eu não coloquei antes, sabe por quê? Porque ele realça muito o sabor. E você vem com o cheiro verde. Enquanto ainda está quente, ele vai dar aquela murchada e aquela realçada aqui no frango, porque não acabou. Após estiver bem morninho, quase frio, ó, que bonito que ficou. Ó. Aí a gente vai pro ingrediente final. Bom, pessoal, agora que o recheio já está quase frio, você vem com 1,5 colher de maionese, para poder incorporar o recheio e deixar ele, ó, deixar ele assim, ó, bem cremoso. Olha que delícia. Agora que o recheio está pronto e a forma já está untada e enfarinhada, você vem com o líquido do liquidificador. Coloque metade somente, tá? E vem espalhando. Espalha por todo o refratário, tá? Deixa bem untadinho. Isso. Espalhou tudinho, tá? Aí você vem com o recheio todinho. Vai colocando, tá? Ó, tudinho, todo o recheio da panela. Vou colocar todo o recheio. Gente, daqui é uma delícia. O marido ama, né, mozão? Vou ficar aqui bem fininho. Bem pouquinho. Vem, coloca todo o recheio, tá bom, pessoal? Depois de colocar todo o recheio, você vem, espalha. Pode espalhar aqui, não tem problema, tá? Aqui. Vem com o restante da massa. Vem cobrindo todo o recheio, tá? Coloca todo o líquido. Enquanto isso, o forno já está pré-aquecendo. Você cobre ele todinho. Essa massa aqui, por ela ser líquida e homogênea, ela rende bastante. Então, eu posso cobrir tudinho. Eu venho e finalizo com o queijo parmesão por cima, para dar mais um sabor.
E vamos colocar no forno a 280 graus por 40 minutos. Tá bom? Agora vai dar. Bom, pessoal, agora a torta já está assada. Vou cortar um pedaço, tá? Ela fica uma torta bem cremosa, tá? Não fica aquela massa ressecada. Ainda tá bem quentinha. Vou tirar aqui um pedaço. Ela tá bem assadinha, tá? Aqui pra vocês verem, tá? Ela fica bem assadinha, tá? Vou tirar aqui, vamos ver como tá. Uma delícia. E é isso, pessoal. Até a próxima.